falou que Angela e tem muita coisa de Halloween. Ela tá com uma tatuagem de Halloween. Olha! Não pare a música. Dance num palco novinho. Bora lá dançar? Olha, e ela tá com roupa de Halloween. Ficou mais fantástica ainda! Uhul! Olha a música, galera! Bem estilo Dia das Bruxas! Uahahaha! Só falta ganhar coraçãozinho. Puxa vida! Tem que assistir um vídeo, provavelmente. Ela tá parecendo Uma vampira. Uma vampirinha. Já sei, gente. Vocês já assistiram Vampirina? É, igualzinho ela tá. Que legal! Vamos lá. Ganhar o coração, né? Ah, não, é só estrela. Só estrela, não, mas vamos ver um que seja coração. É tudo estrela. Ai, não vai ter nenhum de coração. Procurar, não tem. Realmente, não tem de coração. Muito esquisito isso. Vou voltar. Oita, outra cartinha? Não pare a música. Veja um anúncio pra dançar agora. Vou ver anúncio. Não para a música! Ai, de novo sem coração. Pra baixo. Adoro quando ela faz esse passinho. Uhul, tum tum. Voltou! Mas a nossa Ângela também tá maravilhosa, porque a gente colocou uma roupa divina nela. E, gente, ela ainda tá com maquiagem no rosto. É, mas eu não vou botar maquiagem nela. Porque senão sai aquela Porque senão vai sair aquele tatuagem. desenho maravilhoso. E é uma teia de aranha. O que é isso aqui? Armário. Armário, coisas novas? Mas será que é de Halloween? Ah, não, isso aí que eu consegui é de gelo, não é Halloween. Então vamos sair. Gente, que avisos são esses? Compre papel de parede, corações com 20% de desconto. Promoção botas de chuva coloridas com 20% de desconto. Promoção pantufas fofinhas em 20% de... desconto. É, mas a gente não precisa de nada disso, porque eu amei essa roupa que a gente conseguiu pra ela de Halloween. Achei fantástico, tem até luvas. Olha só, eu tô dando carinho nela, olha como ela fica. Tururu, tururu, Que legal, a maquiagem não sai, né? não sai. A pintura do rosto. Parece mais que é para permanente. Que legal, vamos ver aqui as coisas que tem. Nossa! Moda antiga. Não é tão Halloween. Será este? Olha, folhas. Ai, esse é muito doido. Ei, cruz credo. Eu já tirei foto com ela com esse negócio daí. Fica muito, mas muito doido. Isso é sério. Isso é lindo. Ó, Halloween mesmo, hein? Ganhei uma cartinha. Mãe, ganhei uma cartinha. Uau! Ah, repetida. Repetida. É difícil agora ganhar essas cartinhas assim.
Nós temos que abrir esse álbum daqui. Ah, que coisa. Vai ter que passar maquiagem. Tá saindo coraçõezinho. Se a gente passar maquiagem, vai ter que tá saindo coraçãozinho. Então passa uma maquiagem nela, mas aí vai sair. Tudo bem, pelo menos a gente já gravou, né? Ela com essa coisa de teia de aranha. Ah, não. Vou fazer isso, gente. Depois eu faço, né? Novidades. Não pare a música, dance num palco novinho, dê um toque especial às suas fotos, obtenha figurinha surpresa em álbuns de eventos especiais. Escolho esse. Uau! Que chique! Salvar foto. Ah, agora A galeria tá cheia, não salva mais, só tira foto. Não precisa ficar salvando, só tira. É porque senão vai pro diário dela, né? De fotos. É porque você tira foto demais da Ângela. Tá lotado. Pode tirar foto, é só você não salvar. Olha o tanto de foto que já tem aqui, gente. Pronto, entrou no álbum. Aqui, ó. Já tirei muita, mas muita foto dela. E tudo no mesmo dia, olha só isso. Isso é no mesmo dia. Mesmo dia. Agora já mudou de dia, mudou de dia. Mesmo dia aqui, ó. Mesmo dia. Mesmo dia. Aí depois que é tudo muito legal. Aqui, Dindazinha, na mata. A primeira foto que eu tirei e salvei tá lá no fim. É tanta foto, gente. É muita coisa. Ó, fundo do mar. Tudo muito legal. Ela tá com fome? Ela tá com fome, mas primeiro eu vou comprar umas coisinhas. Ó, é tudo agora, uau! Nossa, de coisas de Halloween! Que coisa legal! Ver um vídeo pra pegar esse cookies muito doido! Olha só esse que lindo, esse cookiezinho. Gente, unicórnio não é, né? É tudo tão legal aqui. Tô comprando essas bolachinhas pra ela. Pronto. Já tô saindo. Agora vamos lá, botar ela pra comer, ó. Ela comeu esse negócio daqui. Não quer comer? Ela quer comer. Não quer, esse não. Ela já tava satisfeita. Não quer comer mais nada, já comeu bastante. Ficou satisfeita, então. O que ela vai querer fazer? Já sei. Ah, vê se tem dinheiro pra modificar e vê se tem coisas de Halloween pra colocar nas decorações. É mesmo, vamos lá no... Tem não. Não vai ter. Puxa, não tem. Gente, ainda tem... Mas, só tem de Natal. Nossa, assim. porque o povo já tá... A gente tá no Halloween, mas já estão pensando no Natal. Que doideira, hein? Mas pode comprar alguns itens, o que você achar bonito, mas o que a gente tiver dinheiro, né? É, mas não. Ai, a janela tá linda. Ah, mas aqui, ó. Ah, não tem... Vamos melhorar, deixa eu ver como faz. Subir de nível. Não, ok. Eu achei que você fosse fazer outra coisa, desculpa. Ficou lindo! Que charme! Eu amei! Agora, olha como ela fica feliz. Quando faz alguma coisa diferente, né? Gente, agora bora lá pro quintal dela jogar joguinhos. E olha como tudo tá lindo. Gente, eu ganhei esse prêmiozinho, então bora lá ver o que eu ganho. Ah, pensei que seria bolada. Tá bom, mas eu ganhei. Agora bora lá. Joguinhos. Já sei. Unicórnios. Ai, não sei se eu boa. Sou boa. Só vai cair rosa? Ah, só porque eu falei. Ai, você deixa depois eu jogar uma vez esse joguinho? Por favor, por favor, por favor. Ah, só vai ser eu! Vou com
continuar. E tá na rodada. Eu assisti um vídeo, mas eu acho que vou começar tudo do zero novamente, é isso mesmo? É, mas, ô mãe, ó, não clica em nada. Não, eu não vou clicar, minha filha, eu só vou clicar no certo. Ó, presta atenção. Mamãe é ruim pra caramba, mas mamãe é boa. Eu sou ruim, mas sou bom. Ó, tá grande e Rodada pequeno. 2. E o rosa tá mais alto. Então tem que prestar atenção nesse detalhe, que o rosa está mais alto. Agora vem Calma, que agora eu tenho que pequenininho. raciocinar. Agora vem pequenininho. Eu tenho que raciocinar. Ixi, eu raciocinei errado! Por quê? Resolvemos continuar. 3, 2, 1, rodada 2. Gente, mas a gente é ruim pra caramba. Você me ajuda, hein? Tá vindo um rosa. Rosa e amarelo. Eu não preciso mexer em nada. Só depois que esse amarelo cair que eu troco pro rosa, é isso? É, tem rosa quase caindo no Ó, amarelo. Aí, entendi. Aí agora eu deixo o amarelo cair ali. Depois que o amarelo cair, eu troco. Troca. Tá. Não preciso trocar ainda, agora eu Troca. troco. Ai, Luísa, obrigada. Oba! Agora vai ser a atriz. Nossa, que minúsculo esse troço aqui no meio! Como é que eu vou saber quando vai ser um tão minúsculo assim? Nossa, que olha difícil, como ele é gente. minúsculo. Luísa, muito difícil. Muito difícil. Muito difícil. Ai, gente, muito difícil. Não sei se eu vou conseguir, não. Ó, me ajuda, Luísa. Tá vindo tudo rosa agora, né? Muda. Obrigada. Muda. Ai, não, ele vai no meio. Certinho. Ai, agora o rosa tá mais alto. Eu acho que esse jogo, acho que eu nunca tinha jogado ele, não. Já jogou. Mas já faz tanto tempo que eu já não lembro de patavina, de nada. Esse aqui vai cair aonde? Que coisa! Meu Muda. dedinho é ruim. Muda. Agora não precisa mudar, não, né? Unicórnio grande. Né? Precisa mudar? Ai, meu Deus, qual que vai cair primeiro? Beleza. Gente, que grandes. Ai, tem que mudar logo depois. Ó. Teve que ser rápido. E vamos pra rodada 5, Tá, vamos pra rodada 5. Fazendo cosquinha aqui nela. Ai, Luiz adora cosquinha. Eu adoro fazer cosquinha. Então, Gente. raciocinar. Mamãe lá tá de boa fazendo coisas. Aí eu venho assim, mãe, faz casquinha. Gente, você não me ajudou, cabritinha! Mas eu não vou assistir vídeo. Fizemos uma pontuação legal. Eu também gosto de outro joguinho, ela tá maravilhosa. E vem cá, cadê aquele álbum pra gente ver as figurinhas que a gente já tem até agora? Será que fica aqui? Ah, olha, o próximo vai ser esse daqui. Esse daqui a gente tem 29 figurinhas. Precisa de 32. E ó, tem 2 repetidas. Vamos vender? Aham. Pra ter dinheiro. Vender por 10 moedinhas só? Bora lá. Vender por 5 moedinhas? Bora lá. Não tem nenhuma figurinha repetida. E sabe qual era a minha vontade? O que você ia mostrar lá que tava bonito, bonitaça desse quintal aqui atrás? Não, gente, acontece que... O que são essas novidades? Ah, Calma, varanda. que eu tenho que botar modo Halloween lá atrás. Ah, tá bem bonito isso. Tá até aranha, gente. Olha, não tinha percebido isso. Agora só que quero ver essas novidades. Obtenha as figurinhas surpresas e álbuns de eventos especiais. Como que a gente consegue isso? Ver anúncio. Ah, repetida. Rara, mas repetida. Tá super Não adiantou difícil. de nada. Tá faltando só, deixa eu ver quais são os números das figurinhas que estão faltando. A figurinha 35 e a figurinha 41. E a figurinha 46. São só essas, o resto tá tudo já, ó, completo. E quando eu completar, a gente pega esta roupa aqui. Uhul!
Bora vender, vamos começar a ganhar dinheiro. Porque o próximo vídeo que eu quero fazer, eu quero botar tudo de Natal. Porque vai passar o Halloween, né? A gente começa a enfeitar de Natal, não é mesmo? É sim, gente. Quer vestir uma roupa nela? Não, de bruxa tá maravilhosa. Você pode agora mudar alguma coisa da decoração. Se tiver de... Gente, você percebeu? É sim, ó, tem até abóbora. Bota alguma coisa e vê se tem alguma coisa aí mais assombrada. Piso xadrez, piso pontilhado. Olha só. Mas esse daí é muito caro. É. Nossa, a gente não tem diamantes. Mas olha aqui, videogame melhorar. Bora lá, melhora. Eu gosto daquele. Melhora! Eu gosto daquele. Melhora! Luiz, Tá a gente bom. tem que melhorar! 160 moedas. Você é Vai lá. sério? Sério! Uhul! Eita! Uau! Nível 33! Adorei! Melhorar? Tapete. Ai, a gente vai gastar muito dinheiro. Eu quero guardar pro dinheirinho pro próximo. Mas vamos mostrar ela pra gente se despedir. Ela tá fantástica. E é isso aí, pessoal. Eu adorei fazer o joguinho da Talking Angela. Agora, de Halloween, ela de bruxinha. Quem gostou também, dê o like, se inscreva no canal e continue acompanhando os nossos vídeos. E agora nós temos o que, Luísa? Instagram, @canal Bonecos da Lu. Nos vemos por lá. Tchau, tchau e até a próxima, pessoal. Tchau! Um beijão pra todos vocês que assistem Bonecos da Lu.